Foi uma operação policial que teve por objetivo combater o tráfico ilícito de drogas no entorno do Distrito Federal. Ela é simultânea nas delegacias regionais de Luziânia, Águas Lindas e Formosa. Foram dezenas de mandados de busca e apreensão cumpridos, além de mandados de prisão. Na regional de Luziânia, houve uma intensa integração entre as forças policiais. Nós recebemos aqui diversas unidades especializadas com cães farejadores, como a Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Civil do Distrito Federal, pela DOE, também a Polícia Militar, pelo Batalhão BP Cães, e também o K9 da Receita Federal, que foram essenciais no encontro de entorpecentes, no encontro de insumos e de tudo que ficou bastante caracterizado para o tráfico ilícito. Agora, autos de prisões estão sendo lavrados no GENARC, e tudo será contabilizado e informado a tempo.